Vocês iniciando mais um vídeo aqui na minha casinha e mais uma rotina aqui do meu lar. Como vocês viram aí no início do vídeo, lavando aquela loucinha, limpando aquela cozinha que é de lei pra gente, né? E nada como uma cozinha limpa e organizada. Aquela ali, olha, gente, já é a louça que eu tô botando pra escorrer, já peguei já um franguinho. Eu botei para descongelar, vou fazer para janta, que é assim. A gente termina de limpar a cozinha para poder sujar ela de novo, né? Como eu sempre falo, né? É um ciclo que nunca acaba, tá? Então, gente, antes de começar o vídeo, eu quero que vocês dêem aquele like aqui no vídeo, tá bom? E se inscreva aqui no canal para vocês verem outros conteúdos aqui na nossa casinha, do nossa rotina, tá bom? Gente, eu vou virar a câmera para vocês e vou mostrar algumas coisinhas que eu comprei lá no Rio. Eu não mostrei a loja, tá? Mas eu fui muito rápida, porque eu fui para poder visitar uma pessoa. Então, eu aproveitei que eu fui visitar essa pessoa, eu passei rapidinho na loja e comprei essas coisinhas que tava faltando. Eram dois itens, se eu não me engano, que eu comprei e eu queria compartilhar com vocês, tá bom? Mas por enquanto, eu vou colocar meu café ali para poder... meu café não, a minha água, né? Para ferver. Fora isso, minha casinha tá toda tranquila, toda organizadinha, tá bom? Eu vou virar aqui a câmera para mostrar para vocês o item que eu comprei. Então, meninas, então como eu falei com vocês, eu fui na loja... Casa e Lazer. Gente, sou apaixonada pela essa loja. Lá em Caxias. Em Caxias não, minto. Lá no Shopping Grande Rio que eu fui. Mas também tem em Caxias também, tá? Eu dei uma passada lá no shopping e aproveitei e fui nessa loja pra mim poder ver algumas coisas, alguma novidade. E eu gostei de três coisas lá. E, gente, tem cada coisa uma mais linda que a outra. Que pena que o capital eu não tinha pra poder investir. Mas eu comprei algumas coisinhas lá. E a coisa básica, tá, gente? Aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. A primeira coisa que eu fiz, que eu sempre quis ter, é esse talba aqui de coração. Aí eu tô pretendendo, gente, ou envernizar ela, ou pintar ela de branquinho. Aí eu vou ver o que eu vou fazer. Pra poder botar como apoio, aí eu quero pintar ela ou de branco ou envernizar. Vou ver o que eu vou fazer aqui, eu conto e compartilho com vocês, tá bom? Eu paguei, se eu não me engano, R$10. Deixa eu ver aqui. Isso mesmo, eu paguei R$10 nessa taubinha aqui, tá bom? E uma outra coisa que eu comprei, que eu achei muito bonitinho, é essa... Olha aqui que lindinho. Essa suculenta aqui,
numa chaleira, ó, tá vendo? Acho que é ou a chaleira ou regador. É artificial, gente. Eu paguei R$12, tá? Aí eu comprei pra colocar aqui na cozinha ou lá no meu quarto. Aí vou ver aonde eu vou colocar, ó, que gracinha. Olha, muito bonitinha, né? Aí tinha de várias cores, aí eu peguei o branquinho, tá? E a última comprinha que eu fiz, eu quero uma cama preta e branca, gente. Já consegui a capa de almofada. Olha que coisa linda, gente. Olha só. Tem uma lá que parecia que era escama de peixe. Aí já era assim, sabe? Eu vou pegar ainda aquela lá. Aí eu trouxe só essa daqui. Eu paguei R$20, tá? Olha que linda. Então, foi essas três coisinhas aqui que eu paguei, que eu comprei, tá? Então, foi R$20 essa capa aqui. Lá, gente, tem cada coisa uma mais linda que a outra. Uma coisa mais linda que a outra. Então, foi essas coisinhas aqui que eu comprei. E com certeza vai ter cama posta preta e branca. Agora só falta eu comprar as capas de travesseiro, né? Preta. E a manta preta, que tá difícil de achar. Vou ter que comprar pelo Mercado Livre, entendeu? Então, eu comprando, eu vou compartilhar com vocês. Por enquanto, a gente vai botando o que tem. Então, eu boto ela com outra estampa até eu conseguir comprar a preta e branca, tá bom? E a mostarda deve ficar também muito bonita, né? Então, pode ser também que tenha uma cama mostarda com detalhe preto. Ela vai ficar, ó, top! A minha chaleira, gente, ó, tá fazendo barulho, tá ouvindo? Porque ela já tá começando a esquentar a água pra fazer aquele café bem gostoso, tá? Agora eu vou passar aqui um café e decorrer da minha rotina e daqui do meu dia eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Já escureceu, já é bem finalzinho da tarde já, deve ser já 6 horas, tá? Então eu vou fazer um cafezinho aqui pra gente tomar, tá bom? Então eu vou passar aqui o café, daqui a pouquinho eu volto. Olá, meninas, então, voltei aqui, já é outro dia, tá, gente, eu tô com outra roupa, como não tinha muita coisa pra mostrar, então, vou finalizar o vídeo hoje. Eu tenho mais roupa, gente, pra me poder colocar na corda, e vou colocar na corda pra aproveitar o sol que tá lá fora. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês como tá o tempinho lá fora. Ó, o tempinho tá bem gostoso. Tá bem um solzinho, bem gostosinho, olha. Então, vou aproveitar e vou estender a minha roupa, que já tá na máquina, já é batida já. Então, vou estender ela, aproveitar o sol. Mas tá bem gostosinho, tá sombra, mas com o ventinho que tá, aí vai secar rapidinho a roupa. Então, bora lá. Just because I'm giving you my love for free, are things not for real? You've been telling everyone about us, but you are not the only one I call for fun. Late night to hear love guns. No, you won't see that I'm lying to be on my own, on my own. No, you don't hear. That we are done. Então, meninas, voltei aqui para falar com vocês. Já estendi minha roupa, já acabei de colocar no varal. O sol, pelo jeito, vai secar ela rapidinho. E eu vou finalizar esse vídeo aqui com vocês. Hoje o vídeo foi muito pequeno, simples, mas foi o que aconteceu aqui na minha rotina, no meu dia a dia aqui de casa, tá? Mas, graças a Deus, tá tudo tranquilo. Agora eu vou iniciar um outro vídeo para postar, né, na próxima semana. Então, eu quero agradecer vocês que estão se inscrevendo, estão comentando, estão curtindo, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!